entrada da minha casa. Para primavera e verão, aqui nos Estados Unidos. É uma decoração simples, mas eu estou sempre mudando, então eu quero mostrar para vocês. Então aqui o vaso continua o mesmo, eu comprei esse tipo um pinheirinho, tá vendo? Que eu amei, e comprei essas petúnias, aqui é chamado Wave Petúnias, porque elas crescem em ondas. Vasos, olha só, mostrando aqui para vocês. Essas flores, é claro, vão morrer, porque elas são anuais, elas vão morrer mais ou menos no final de agosto, mas este pinheirinho aqui é chamado Evergreen, eles são perennials, e eles vão, né, vão até crescer mais, e eu estou com vontade de fazer para o outono. Eu vou cortar, vou fazer um espiral nesse pinheirinho, que ele é próprio para isso. Gozado, porque aqui eu comprei esse pinheirinho, foi 25 dólares. E se eu comprasse já feito o espiral, ia ser quase 100 dólares. Então eu decidi fazer. Aqui é o meu vasinho, até que eu fiz ano passado, mas eu mudei um pouquinho, tá vendo? Da Fairy Garden. Olha só. Aqui uns plantinhos aqui, só tirar esse aqui assim. Aqui eu coloquei o tapete W. Aqui eu comprei também outro. Olha só, aqui eu comprei na Dollar Store. Esse aqui, aquele outro foi na Joann's and Fabrics. Olha só que gracinha. Aqui ficou. Agora eu vou mostrar pra vocês guirlanda. Olha só, eu já tinha essa guirlanda, mas eu coloquei mais flores para dar mais vida. Olha só, então, essa é a minha entrada aqui de casa. Eu estou sempre mudando, e o outono provavelmente vai ser uma outra decoração. Aqui mostrando aqui para vocês. Olha só. Fica aí uma ideia para vocês. Um abraço grande. Bye, bye.